Vai, vamos. Lia, cadê você? Lia. Cadê você, Lia? Olha, que lindo. Não, Lia, sai do chão, não pode. Vamos. Olha aqui, Marquinhos. Vamos esperar desligar as luzes pra gente pisar, tá bom? Vai. Tá certo? E aí, quando as coisas desligarem, você vai pisar onde que acendeu, tá? Nós temos um tempinho pra isso. Vamos memorizar primeiro. 1, 2, 3, 4. Vai lá. Verde, verde, verde. Eu acho que é só 3. Isso. Pisa nesse de novo. Pisa agora lá atrás, ó. Pisa lá atrás. Aqui nesse, ó. Pisa. Isso. Agora vem aqui por fora comigo, ó. Agora vamos levar pra rua. Qual foi que acendeu? Eu acho que foi esse aqui, ó. Vamos pisar nesse. Pisou. Vamos de novo. Vamos de novo. Aqui, ó. Pra gente mais uma vez. Vai lá. Vamos lá. Fica nesse. Já vamos. Vamos de novo, uma vez. Fora assim, ó. Tá bom no pé. Fica nesse. Qual mãe? Acho que mãe. Foi mais com esse aqui, eu acho. Tá bom. Vem. Não vai ainda fazer de novo. Olha o tamanho desse urso. Seguro, com força. 4, quase de novo. Solta um pouquinho e vai de novo. Isso, aí, aí, ganhou. Ganhou de novo. Ela só não pode ficar descalço, tá? Vai. Ah, essa sala aqui é bonita, né? Esses copos grandes. Ali. Alguns dá, outros não. Esses todos dá.
surreal quando vai uma criança. E ela não tem nada de medo, né? Como é que pode? Tem não, ela